Fala galerinha, voltando aí hoje novamente com o Rollercoin, galera. O link desse jogo, pra vocês baixarem e acessarem, na verdade, ele aí, tá na descrição, tá? Pra vocês já entrarem com bônus, beleza? Então, já trouxe esse jogo aqui pra vocês várias vezes, né? É um joguinho ali de mineração online, tá bom? Você não precisa deixar a tela aberta para ele ficar mineirando. Você também não precisa injetar nenhum dinheiro nesse jogo. Você precisa apenas, né, jogar alguns dos jogos aí que eles têm. Cada jogo dele aqui te dá uma pontuação, tá? Que vai se transformando aqui em poder de mineração, que é isso aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo aqui, ó, 334.452. Esse é o meu poder de mineração. Aqui, gente, nessa sala ao lado, quando você entra aqui no jogo, você vai ver aqui um bonequinho, que é o seu avatar, o computador que ele usa. E do lado você vai ver as estantes dos jogos. E nessas estantes, vocês podem ver essas caixinhas aqui. Essas caixinhas, na verdade, são mineradoras, são aquelas rings de mineração, tá? Todas essas aqui eu ganhei minerando a criptomoeda do jogo. Ou eu comprei direto a mineradora, ó, vindo aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Vindo aqui em Miners, né? Miners. Aí você vai ver aqui, ó, as mineradoras mais baratinhas. Aí você tem as mineradoras mais caras. E de vez em quando, galera, abre também aqui os lot boxes. Vocês estão vendo, ó? Os lot boxes, eu vou te dar um exemplo, ó. Você tem aqui, ó, lot box aqui de 500, tá? Que você pode ganhar aqui 500 RLTs. E você tem aqui onde você pode comprar aqui as cripto, como se fala, as mineradoras. Eu vou te dar um exemplo. Se você vir aqui nas mineradoras, quiser comprar esse lot box aqui, tá? Que essa mine... Oh, desculpa, quiser comprar essa mineradora aqui, que elas são duas células, 110 mil GHz de mineração, você vai pagar 99 RLT. Tá? Então, compensa muito mais tu juntar aqui moedinha de mineração, RLT, ó, igual tá aqui, ó, igual eu tô fazendo, ó, minerando. Eu já estou com 59, tá? Porque estou minerando aqui o RLT, tá? Se eu tiver minerando outra cripto, fica mais difícil, porque eu preciso de mineradora para aumentar o meu poder de mineração. Porque tem os jogos que eu posso aumentar o meu poder de mineração, mas com os jogos, galera, a cada 7 dias vai diminuindo ali a mineração que eu fiz, entendeu? Então o que que acontece? Quanto mais eu conseguir, digamos ali, mineradora fixa aqui, melhor para mim, porque eu só preciso voltar aqui, digamos, uns dois, cada 2, 3 dias aqui, acho que é cada 48 horas, para clicar aqui em renovar energia, tá? Então eu vou abrir aqui uma mineradora, digamos, uma caixa secreta dessa aqui, para vocês verem. Olha só. Nessa caixa secreta aqui que eu vou abrir é de mineradora, tá? Eu poderia abrir de moeda, mas eu não gosto muito de abrir de moeda porque todas as vezes que eu abri só ganhei poucos RLTs. Aí eu vou clicar aqui em mais detalhes para vocês verem. Olha só. Aqui eu posso ganhar todas essas mineradoras aqui, ó. Essa Fortune aqui que está, ela tem 20 mil terahashes, tá? Mas se eu fosse comprar diretamente lá, eu não pagaria menos de 25 RLT, eu pagaria muito mais caro. E olha só, galera, o tanto de opções que eu tenho. Então, como eu tenho 59 RLTs, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, clicar em Buy Box, vou clicar aqui em Buy, né, na verdade, e ele vai abrir aqui, ó, essa caixinha misteriosa. Ó, eu ganhei uma de 200 mil terahertz, velho, que top, mano, aí, ó. Consegui uma de 200 mil. Uma de 200 mil eu iria pagar, galera. Quer ver uma de 200 mil? Olha só, velho. Olha aqui, ó. Uma de 200 mil. Ó, essa aqui tem 110 mil, né? Bora ver aqui, deixa eu ver aqui. Cara, é porque não tem aqui. Cara, não tem. Deixa eu olhar pra ver se foi mesmo isso. Ou eu estou me confundindo. Deixa eu olhar aqui. Deixa eu olhar aqui ela. Vamos colocar ela aqui, ó. Vamos colocar ela aqui. E vamos clicar sobre ela e vir aqui em informações, ó. Ó, ganhei uma de 200 mil gigahertz. Não tem, cara. Se eu fosse comprar uma de 200 mil gigahertz, ó, duas células, ó, já aumentou para 542 mil terahertz ali, cara. Meu poder de mineração não tem, velho. Olha só. Ó, essa aqui, ó, tem só 110 mil gigahertz, né? Ó, e ela custa 99 RLT. E eu gastei quanto? Eu gastei 25 ali, cara. Acho que foi 25 RLT pra me comprar aquela caixa, ó. Não tem. Então, eu gastaria no mínimo aí. Eu acho que no mínimo uns 200 RLTs. E ganhei já naquela. Vamos lá comprar outra lá. Ó. Vou comprar outra aqui. Vou comprar outra pra ver com os RLTs que eu tenho. Que dá duas, né? Vamos lá agora. Bora ver. Bora ver qual que vem. Bora ver. Outra de 200, ó. 200 mil terahertz aí, ó. Coletei de novo aí, ó. Tá vendo, velho? Olha só. Deixa eu ver aqui embaixo aqui.
Cara, as duas que eu comprei foram as maiores. Ganhei, foram as maiores, cara, na mineração aqui, ó. Eu ganhei as maiores no jogo, velho. Isso é muita sorte. Isso aqui só acontece de tipo uma vez em 1 milhão, velho. Duas seguidas desse jeito aí. Aí, galera, é muito foda, velho. Consegui, mano. Aí, consegui duas. E agora eu vou voltar lá e vou botar ela na estante também, ó. Ó, agora eu já tenho duas, velho. Duas que eu comprei aí e deu muito top, deu muito bom. Aí agora olha o meu poder de mineração aí, ó. 742.336 terahertz, moleque. Essa foi boa demais. Aí agora o que é que eu vou fazer? Vou continuar jogando todo dia, igual eu jogo aqui. Vou voltar aqui para mostrar uma coisa para vocês. Muita gente ficou em dúvida em relação a isso aqui, ó. Aqui você pode escolher entre minerar RLT, Bitcoin, Ethereum, BNB, Matic e Doge. Eu minero tudo em RLT. Por que que eu minero tudo em RLT? Porque se eu for minerar aqui nessas outras moedas, eu não vou aumentar ali as minhas mineradoras, entendeu? Eu vou continuar, digamos, só com uma mineradorinha ali do jogo, qualquer coisinha. Mas então, como eu não invisto dinheiro nesse jogo, eu só invisto tempo, para mim compensa muito mais eu vir aqui ficar minerando RLT e comprando os lotbox, cara. Igual você viu, isso nunca tinha acontecido comigo e eu consegui duas mineradoras ali de 200 mil cada, cara. Isso é muito top, velho. É muito, muito top. Aí, digamos que mesmo assim você queira minerar outra cripto, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui do lado direito, onde tem My Power, né? Aí você vai clicar nessa setinha. Clicando nessa setinha, você vai clicar aqui em Split Power. Aí vai abrir essa janelinha aqui. Nessa janelinha aqui, você pode dividir onde você quer a sua mineração. Toda a minha mineração, 100% da minha mineração, galera, está aqui no token Holder Token. Então, eu minero tudo aqui de Holder Token, mas eu poderia minerar Bitcoin, eu poderia minerar Ethereum, eu poderia minerar Binance Coin, Polygon ou Doge. Então, o que que acontece? Dessas aqui, depois que eu terminar de minerar bastante Holder Coin, eu vou ver aqui qual que vai ser, digamos, ele mais rentável para mim minerar, tá? Aí eu vou minerar para poder mandar lá para minha carteira. E quando eu minerar bastante ali e quiser sacar, né, galera, o que que vai acontecer? Eu vou vir aqui onde vocês estão vendo, clicar no desenhozinho da carteira. Aí digamos, minerei ali bastante Dogecoin. Olha só, Dogecoin tem um saque mínimo de 30 Doges para você poder sacar e é free. Aí quando eu fizesse isso, eu viria aqui em Withdraw, clicaria em Withdraw, colocaria ali meu endereço de carteira e a quantidade de Dogecoin que eu quero sacar, tá? Mesma forma aí, Polygon não tá sacando, tá? Mas aí você tem o Tether, tá? Que você só pode depositar, Tether não tá sacando, BUSD não está sacando, Binance, que é o BNB, está sacando. O mínimo que você pode sacar aí de BNB é 0,008 BNBs, tá? Aí você coloca aí, faz o seu saque também daquela mesma forma que eu ensinei. Ethereum, tá bom? Você pode sacar Ethereum e você pode sacar Bitcoin. Então, galera, é um joguinho que é grátis, mas é um joguinho legal. Eu vou falar pra vocês, eu não vou mentir não. Como eu trabalho na frente do computador 24 horas, meu trabalho é, tipo assim, trabalhar com tecnologia da informação, trabalhar com monitoramento de redes, aí trabalhar com redes sociais, YouTube, essas coisas todas, eu vivo 24 horas praticamente na frente do computador. Eu durmo poucas horas, fico sempre aqui. E entre uma tarefa e outra, galera, que eu faço na internet, eu fico aqui jogando, cara, principalmente esse joguinho aqui, ó. Eu me amarro nesse joguinho, ó. Provavelmente como. Aqui, olha só, ó. Esse joguinho ele consiste o quê? Você vai vir aqui, você não pode deixar essa bolinha cair e você tem um tempo determinado ali em cima, vocês estão vendo? 49 segundos, 50 segundos. Vocês têm 1 minuto ali para poder derrubar todos esses bloquinhos, entendeu? Aí igual eu vou falar para vocês, ia falar no começo. Provavelmente como eu tô gravando, eu não vou conseguir ganhar, cara, porque como eu já tô avançado aqui também, o nível do joguinho já tá lá em cima. Mas cara, aí eu vou jogar esse joguinho e vou ganhar mais pontos para me aumentar o meu poder de mineração. Aqui é porque realmente já tá mais difícil, galera. Mas você vai jogando todo dia e minerando RLT. Aí minerou RLT, deu a grana de abrir uma caixinha surpresa. Aí você vai lá e abre uma caixinha surpresa. Não compra mineradora direto, porque as mineradoras que você compra direto elas são bem mais baratinhas. Aí eu acho que não compensa, tá ligado? Acho melhor vocês comprarem lá as caixinhas Lotbox para vocês poderem, digamos ali, ter a possibilidade de conseguir igual eu consegui aí. Mas tem uns joguinhos mais facinho que dá para você passar de boa, tipo esse aqui, ó. Ó, vamos ver aqui se ele vai abrir. Aqui abriu.
Aí eu vou mostrar, nesse aqui dá pra me ganhar. Acho que eu vou ganhar nesse aqui, ó. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, olha que legal aqui, ó. Você tem que passar entre uma torre e outra aqui, tá? Você não pode bater nela, você tem que passar bem no meio aqui. Aí você vai passando no meio. Aí você vai ver ali em cima ali, ó, a moedinha, ó, tô 405, 450, 495, ó. Aí eu vou clicar aqui em Game Power. Aí ele vai fazer, né? Ele vai transmitir ali para minha máquina esse poder de mineração. Olha só, dessa posição aqui, ó, galera, de 2.246.769 participantes, eu estou na posição 15.083, galera. É coisa que só, saca, é muita coisa. Cara, velho, é muito bom isso aqui. Aí o que acontece? Hoje eu dei essa sorte gigantesca de pegar essas duas mineradoras aqui, tá? Essas duas mineradoras não são fáceis de pegar, cara. Eu dei muita, mas muita, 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 muita sorte mesmo de pegar essas duas mineradoras. Era, eu ia ter, teria gastado ali, cara, quase 500 RLTs. Quando eu vou fazer a conversão aqui, vou fazer o cálculo, cara, um RLT tá dando mais ou menos uns 5 doges, cara. Um RLT tá dando 5 doges, então é realmente ter pegado isso aqui foi muita sorte, cara, de ter pegado, sério mesmo, eu não imaginava. Eu pensei que ia pegar uma fraquinha e pela primeira vez, né, duas vezes seguidas eu peguei duas gigantes da mineração aqui, igual eu peguei, galera. Então aí o que que acontece? Vale a pena, galera, jogar, eu gosto, tá? Aí ele vai fazendo, ó, quebrando os blocos de mineração, aí você tem os eventos aqui, se você quiser pegar. Tentar, digamos, pegar através dos eventos, você pegar umas mineradorinhas, sabe? Você vai pegando aqui, ó, XP todo dia, ó. Você vai calculando aqui, ó. Aí você vai pegando aqui o seu XP, ó. Ó, aí beleza. Vamos ver aqui, ó, recompensas. Ó, eu tô no level 6, 53, mas aí o que acontece? Eu tenho que cumprir essas missões para poder pegar, ó. Se eu chegar aqui no level 8, eu vou ganhar essa mineradora grátis, pegando aquele XP de experiência lá. Aí beleza, galera. Você vem aqui. Aí eu mostrei pra vocês que tem como vocês comprar a mineradora aqui com o token do jogo. Vocês podem comprar aqui os lotbox aqui, tá? Aí daqui a pouco eu vou ter mais grana aqui pra comprar mais lotbox, ó. Ó, é o seguinte, olha só. Tá vendo aqui, ó? Dessa vez eles só disponibilizaram 10 mil caixinhas, cara. Já tá em utilizar. E a galera já abriu 8.572. Então, aquele negócio. Tem um pouquinho aí, daqui a pouco isso aqui vai desaparecer de novo, tá? E eles vão vir ali, ó. Esse aqui foi tipo em comemoração ao Ano Novo Lunar, tá? Aí eles colocam aqui, ó, de Natal, eles vão colocando. Aí provavelmente vai vir de Valentine, acho que é Dia dos Namorados, Valentine's Days, né? Parada assim. Então, galera, a dica foi aí. Vou deixar aí nas descrições, igual eu falei pra vocês. Vai jogando, minerando, tá? Vai entendendo o jogo, que só vai entender se você realmente cair pra dentro aqui e começar a jogar. Não vai ser do dia pra noite. Eu já tô aqui, já tem um tempão jogando, já tenho mais de meses. Esse jogo já tá no ar, já tem mais de anos. E, digamos, digamos assim, eu tenho uma. Como fala assim, na minha cabeça, eu só vou querer sacar daqui um ano, mais ou menos, tá? Quando eu tiver feito a minha sala todinha de mineração aqui, ó. Essa salinha aqui vai abrir ela toda de mineração, tá ligado? Então, quando eu completar isso aqui, colocar hacks em todos os lugares aqui, aí eu vou começar a fazer o teste aí pra ver quanto que dá pra me pegar de grana aí, tá? Minerando com as máquinas que eu tenho. Mas, ó, essas máquinas que eu tenho aqui agora, galera, são tops, velho. Eu me amarro nessas máquinas aqui. Sério, tô felizão com essas máquinas aqui agora. Foi até bom que eu tava gravando, não imaginava que ia sair isso aí. Beleza, galera? Então, eu deixo um forte abraço pra vocês e até o próximo vídeo.